Boa noite, torcedor alvinegro. Ceará voltou a vencer por 2-1 a equipe do Atlético Mineiro, depois de um período complicado, em que já levava 6 jogos sem vencer. E certamente um duelo contra um adversário bastante forte. O Atlético Mineiro é um postulante ao título, vinha bem no campeonato, e com certamente um daqueles que é um dos melhores jogadores do Campeonato Brasileiro, o Hulk, que voltou recentemente do futebol chinês e vem se destacando pela equipe mineira. O primeiro tempo se inicia com um cenário bem claro e já de cara resulta em gol para o Ceará, que é um cenário em que o Ceará tende a subir mais suas linhas, tende a marcar mais alto, tende a forçar a equipe do Atlético Mineiro ao erro. E é exatamente isso que acontece quando o goleiro Everson tenta fazer uma reposição e acaba fazendo um chutão um tanto equivocado. O Lima recupera no meio-campo e acerta uma bela finalização de longe. Mas o Ceará segue tentando forçar o erro, segue tentando retomar através de uma pressão alta, pelo menos nos primeiros 10 minutos. Depois começa a baixar um pouco mais as suas linhas e apostar no contragolpe, ainda que de forma bem eficaz. O Atlético Mineiro teve muita bola nesse primeiro tempo. O Atlético Mineiro teve cerca de 71% da posse de bola, mas o Ceará ainda assim conseguiu emplacar boas oportunidades. Primeiro com o Lima, novamente, numa bola enfiada sensacional pelo Mendoza. O Saulo também acabou executando um belo cruzamento. Depois, alguns minutos depois, o Jorginho também força o Everson a fazer grandes defesas. Mas o placar de 1-0 acaba se mantendo. E muitos podem dizer que o Ceará poderia ter saído do primeiro tempo com um placar até mais confortável, frente a um adversário de peso. E aí, no segundo tempo, o jogo perde um pouco de intensidade. O Atlético Mineiro consegue chegar a algumas finalizações, mas sem tanto perigo. Foram remates de longe, alguns cruzamentos que com cabeceios que não geravam muito susto ao torcedor. Até que aos 70 minutos, logo após entrar, o Hever obriga o goleiro Vinícius Machado a fazer uma grande defesa. A partir dessa defesa, se tem um escanteio. E no escanteio, o Hulk resvala e o zagueiro Gabriel marca para o Atlético Mineiro, empatando o jogo. No momento em que o Ceará não conseguia criar perigo para o Atlético. O Ceará passou até então, naquele segundo tempo, não havia criado nada. E o gol muda um pouco o cenário do jogo, mas ainda um jogo com baixa intensidade, com ritmo lento. O Ceará tenta algumas vezes fazer uma subida de pressão, mas muito menos agressivo, muito mais passivo do que se tem no primeiro tempo. Mas o Ceará consegue, de uma forma ou de outra, criar, por exemplo, um contragolpe perigoso com o Saulo Mineiro, em situação de 2-1. Ele finaliza, força o Everson a fazer mais uma boa defesa. E depois o jogo fica um pouco morno, em tudo indicava que teríamos um empate de 1-1. Um placar teoricamente aceitável, se considerar o nível do adversário, mas que poderia deixar um gosto de podia ter sido um pouco mais para o torcedor. Até que no minuto final, o Mendoza faz uma boa jogada, sofre falta. O Vina cobra, Gabriel Lacerda, que teve uma grande atuação na zaga do Ceará ao lado do zagueiro Messias. O Gabriel Lacerda cabeceia e o Everson, numa situação, numa noite totalmente infeliz, acaba aceitando. O cabeceio não foi muito forte. Ele até resvala na bola, mas deixa ela entrar e acaba se marcando o 2-1 para o Ceará. Uma bela vitória, merecida, se considerar que o Ceará teve melhores oportunidades e que vem para dar um alívio ao torcedor. E aí, o que vocês acharam? Vocês concordam com a nossa análise? Discorda? Deixe seu comentário, deixe o like, compartilhe com os amigos, que isso ajuda bastante a fortalecer. E é isso, um abraço a todos.